galerinha, beleza? Ravos aqui na trazendo mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje eu tô trazendo novamente Battlefield 4. Agora no último vídeo aí da DLC China Rising, mostrando o mapa Dragon Pass, certo? Mas o intuito desse vídeo não tá mostrando apenas esse mapa, e sim pra dar um aviso de feliz ano novo a todos os meus inscritos do meu canal, agradecendo de coração a todos que sempre ajudam aí, em um like, um favorito, em um compartilhamento, né, em uma inscrição, né, nova que vocês aí estão fazendo, estão sempre inscrevendo aí no meu canal, certo? Aos que já estão, já faz tempo no meu canal, aos que estão chegando agora, espero que nesse 2004 sejam repletos de felicidade, de prosperidade e de muitas realizações na vida de vocês. E é claro também que venham muitos jogos bons em 2014, que assim a gente possa comprar jogos de qualidade e jogar, claro, muito e se divertir pra caramba também, beleza? O intuito desse vídeo é apenas isso, para estar desejando um feliz ano novo, certo? E né, eu tô pretendendo em 2014, claro, melhorar mais ainda os vídeos pro canal aqui pra vocês, beleza? Então, novamente, feliz ano novo, até o próximo ano aí, né, se Deus quiser, certo? Então curta aí a gameplay da DLC China Rising no mapa Dragon Pass, beleza? Até o próximo vídeo, falou, fui! Thank you.
Aviso, perdemos o objetivo Bravo. Neutralizamos o objetivo Foxtrot. Eu preciso que você atinja esse objetivo. Atenção, o objetivo Foxtrot está sob nosso controle.